Ah, tá. Você explodiu o Jambrando atrás. Não, Jambrando. Não conheço. Você não fala o nome de Deus igual. Fala por que Vivi não tá aqui em Pacá. Ela foi? Tá bom. Só você que sabe isso aí. Kibe. Kibe. Só um tequinho. Não, muito não. Era só um pouquinho. É pra caramba. Não, não era tanto, era só um pouquinho. Mas e o Caio? Tá aparecendo ele. Então beleza, vamos lá então. Agora é Dying Breed do Accept. Vamos lá. Thank you.
Nós compusemos um com a participação do nosso Pedro Carneiro, vampiro brasileiro. Hell! Mano, tá, tá, tá seco aqui a coisa, tá um deserto, praticamente. Tem que beber, cara, tá muito triste. Tem a copa aí, a copa aí, bem que nós copa aí, mano. Vou olhar o bico aí, mano. Aê, caralho. Agora sim. Vamos lá, Hell of Disillusion do Grave Digger, vamos lá. Aí sim. Quem é da época do lado B, né? Ah, é.
no ar. É só Britney Spears, é só essas coisas. Agora vai vir o Iron Maiden aí, hein, pessoal. Mas não vai ser final de Dark, não, hein, pessoal? Não. Ah. Qual que é o final de Dark? Ah, o Children of the Day. Ah, cara! Eu acho que o próximo repertório a gente volta no Raul. Raul? Thank you.
pista, velho. Ou troca o primeiro também. Já tá. É o primeiro que tá indo. Tá chamando já pra responsa aí. Já bota o bicho aí. Aê! Aê! Vai mandar um teste também, já não, vai ficar bonitinho. Pode tirar uma foto bonitinha. Aí, moleque! A mesa tá na frente. Aí sim, já começou certo. Vou tirar a foto. Ai, cadê ela? Ai, meu Deus. Foto. Do céu. Zoom. Ó. Ai, que bonitinho. Tá afinando, olha lá. Estilo Gilbert. Amei. A base vem forte. Gente, é forte. A base vem forte. É um tatazinho, mano. É um tatazinho, mano. Isso é um tatazinho. É. Olhando pra trás. Mas... A diferença é que você não enrola, né? É ao vivo. Pode ser, talvez sim, talvez não. Vamos lá. Vai vir uma música tão forte aqui, velho. Ô, Thiaguinho. Ele toca. We'll be right back.
um Annihilator agora. São Paulo!
Fora, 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 fora.